Jornal da Onda. O tenente Gavioli e o sargento Lírio, do Corpo de Bombeiros de Piuí, estão de malas prontas com destino a Brumadinho. Eles foram convocados para se juntar a outras centenas de militares nas buscas pelas vítimas da tragédia de Brumadinho. Desde o dia 25, então, todo o estado, toda a corporação do Corpo de Bombeiros está em alerta, podendo ser acionado a qualquer momento. Então a gente já tinha um plano de atuação já previsto, né, com equipes escaladas, seriam 3 equipes escaladas desde o dia 31 para que pudesse atuar em Brumadinho durante o período de 7 dias. Então tem a equipe que foi do dia 31 ao dia 7. Dia 7 houve a troca das equipes, que seria do dia 7 ao dia 14. Então amanhã vai estar havendo já a troca dessa segunda equipe que está trabalhando lá. E uma terceira equipe prevista do dia 14 a 21. Gavioli e Lírio possuem especialização necessária para atuar em tragédias como a de Brumadinho. O que aconteceu foi que, além dessa previsão, né, o comando do Corpo de Bombeiros está convocando mais militares, né, para aumentar esse efetivo já escalado, e com isso 2 militares de Piuí que possuem a especialização para esse tipo de situação estão sendo convocados, além de outros, né, do nosso comando de Passos, Guaxupé e Alfenas. Eles vão se apresentar nesta quinta-feira, 14, em Varginha, de onde vão seguir para Brumadinho. Todos esses militares estão em deslocamento amanhã para se reunirem em Varginha e subir em comboio para que a gente possa apresentar em Brumadinho e assumir o serviço. A gente tem visto que a comunidade tem amparado, tem ajudado bastante no que pode, e a gente também agradece as orações tanto para nós que estamos trabalhando quanto aqueles que já estão lá. Jornal da Onda.